Eu tenho nas minhas mãos uma peça do cubo quebra-cabeça. A chave para encontrar o tesouro perdido, conhecido como Coração da Floresta. E o próximo pedaço tá em algum lugar do riacho. Onde? Eu não tenho ideia. Sarminhoca! Você viu um cubo? É, duvido que vamos achar uma peça escondida em plena vista. A lenda diz que o primeiro rei do riacho deu peças só para quem ele mais confiava. E ele não confiava em pedras. Ninguém confia. Gente, chega aí! Achei um cubo! JP! Não são cubos, são só morangos! É, eu só tava treinando para quando achar um cubo. Em cima, chefe! Hã? Ai, essa não. Você se machucou? Ah, não. Certeza que minha vista vai voltar cedo ou tarde. Ai, eu sou um carinha de sorte. Achei que você super já era. Ah, oi. Ah, oi. Me desculpa. Meu nome é Tien. Tienlan. Às vezes, pegar ingredientes no riacho pode ser meio perigoso. Eu perdi isso quando procurava cogumelos. Arrumei isso aqui catando folhas de louro e esse aqui envolveu um tobo água. Eu não devia ter ido naquele quintal. Ingredientes? Você é um feiticeiro ou você é um bruxo? Um grande mago? Quase isso. Eu vou mostrar. Sejam bem-vindos à Cozinha do Rei! Vocês são ricos? É aqui que os reis vinham pra comer um lanchinho com estilo. Mas agora que derrubaram a monarquia, virou um restaurante. Aí, Susan, pode mandar mais pão. Tá saindo pão fresquinho. Afinal, me contem o que trouxe vocês até aqui. Estamos numa missão para explorar o riacho e achar o tesouro conhecido como Coração da Floresta. É, eu conheço o Coração de Alcachofra, mas nunca ouvi falar de Coração da Floresta. Ninguém sabe o que é isso. Mas desvendar os mistérios, explorar o desconhecido, pra mim, isso que faz realmente as tardes valerem a pena. Eu também me considero um explorador. Mas ao invés do riacho, eu exploro os gostos dos alimentos. Meu mapa são os sabores do mundo. E o meu tesouro, cozinhar tudo que a língua consegue saborear. Bulgogi de carne, empanadas, quero cozinhar tudo isso! Uau! É, isso aí parece gostoso e tal. Mas no menu só tem sanduíche de pasta de amendoim. Cadê o bulgogi? É tudo por causa do nosso chefe, o Rick. Ele faz as regras. E ele só quer cozinhar sanduíche de pasta de amendoim. Todo mundo tem que cozinhar o que ele quer. Mas a gente tem uma despensa abastecida. Me dá um segundo. Eu vos apresento amendoim e geleia sans casca. Feito com geleia de morangos do riacho, com um toque de suco de caixinha. Isso é tão delicioso! Acho que minha língua tá chorando. Eu tô chorando, na real. Que bom que gostaram. Tien! Eu posso saber o que você tá fazendo? Chefe, eu... Isso tá no menu? Bom, não, mas... Você é o chefe aqui? Não, mas... Então por que colocou geleia no meu menu? Pra equilibrar o salgado da pasta de amendoim com o doce da geleia. Escuta só isso! Essa cozinha é minha! E até você usar um desses, vai continuar desse jeito! Um cubo?